A Bíblia, no livro de Mateus, capítulo 7, conta a parábola do homem prudente e do homem insensato. E no verso 24 diz assim: "Portanto, quem ouve estas minhas palavras e as pratica é como o homem prudente que construiu a sua casa sobre a rocha." Nos Estados Unidos existe uma série muito famosa que conta a história de dois irmãos, um empreiteiro e um corretor. E nessa série, casais vão até eles para que eles tenham a casa dos seus sonhos. E os irmãos mostram a casa perfeita, toda pronta, entrar para morar, só que fora do orçamento definido por aquele casal. Em seguida, os irmãos mostram casas destruídas, que precisam passar por um processo de reforma. O casal fica com um pé meio atrás: será? Será que vale a pena? Será que vai ficar legal mesmo? E os casais entram nessa jornada e a casa fica perfeita. É satisfatório ver o resultado daquela casa toda destruída se tornando na casa dos sonhos daqueles casais. Quem já passou por uma reforma na vida sabe exatamente do que eu estou falando. Quebradeira, poeira, tinta para todo lado, mas quando fica pronto, nem parece que teve que piorar para ficar bonita. Em um mundo cada vez mais imediatista, falar disso é muito complicado. Queremos as coisas na mesma hora. Assim como o homem insensato do verso 26 do capítulo 7 de Mateus. Ele construiu a sua casa sobre a areia, veio os ventos e a sua queda foi grande. Quando você realmente decidir mudar os seus hábitos, as suas escolhas, tomar novas atitudes, fazer uma reforma em alguma área da sua vida, no começo pode parecer que piorou. Você vai sentir desânimo e dificuldade, mas no final saberá que valeu a pena. O esforço é algo que compensa. É depois da tempestade que vem o sol mais bonito. E juntos nós vamos poder cantar: quando o grande dia chegar, Senhor, valeu a pena. O sacrifício é temporário, mas a recompensa é eterna.